Estás a passagem? Obrigado, tio. Daqui deste lado. Vai, tia. Opa, opa. Pronto, já começa. Estava a ver que não. Oi. Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal e estamos aí com a nossa série ETS2 Mapa TSM. Bom, conforme prometido, eu fiquei de olho nos comentários no fim de semana. Eu agradeço ao nosso amigo Afonso que deixou nos comentários para então comprar o camião, visto que a gente já tem o nosso dinheiro. E é isso que eu vou estar a fazer então, né? Também o Tiago Portuga já tinha dado essa opinião. E é isso que eu vou fazer. Eu vou comprar o meu camião próprio. Vou estar a subir então a garagem, né? Neste caso. E vou também ver se consigo fazer pelo menos uma viagenzita, que é para não deixar só gameplay nisto. Porque hoje vai ser só mesmo assim descontraídazita, a verem aí a comprar as coisas, ok? Bom, desde já, então, deixem o vosso like, compartilhem o vídeo, tá? Aí nas redes sociais com os vossos amigos para que eles possam assistir também esta série fantástica que está a ficar, ok? Bom, eu conto com o vosso apoio. Bom, o que é que eu vou fazer? Vou então comprar a Volvo, conforme prometido. Eu não vou comprar os eixos dela, né? Porque infelizmente são bastante caros. Eu, conforme o jogo for passando, eu vou estando a comprar. Né? Também não vou comprar muito estes porque não é muito a minha ideia, não gosto muito do traçado. Então, mas estes assim já gosto mais porque depois vai ficar bastante engraçado a gente fazer o transporte das cargas. Bom, de motor eu possivelmente vou pôr aqui de 600 cavalos, o Black da Euro 6, da Euro 5 aliás, neste caso do Euro 5. Tá? Isto tem a ver com os... Para quem tem a carta de pesados sabe que isto tem a ver com o ano e justamente com o filtro de partículas, não é? Por isso é que é Euro 5 e Euro 6. Para quem não sabia, fica a saber. Bom, agora I-Shift, se calhar vou pegar nesta, ok? Tem o travão auxiliar, também a última caixa, blá blá blá, ora 11 pontos, 0,76, nananã. É, vou perder um bocado e vou ganhar mais. Mas tá, mas vai de boa. Eu se calhar eu vou ficar mesmo com esta de 12 velocidades. Interior não vou meter nada por aí além. Vou pôr a minha pintura que ganhei há uns aninhos atrás, já há um ano ou 2 anos atrás. Quem tinha feito um evento tinha esta pintura exclusiva. E eles lembraram-se de agora de soltar uma DLC das pinturas, porque acho que receberam montes de mensagens para soltarem esta DLC ou fazerem um novo evento, né? Mas enfim, eu não gostei muito, eu sou da pessoa que não gostei muito disso, pois quem fica sempre por dentro das novidades tinha acesso a essa exclusividade, né? Mas pronto, mas mesmo a jogar no multiplayer o pessoal também não via, acabava por não ter muita piada. Bom, novo no total, como podem ver, eu já não tenho muito dinheiro. O que é que eu vou estar a fazer realmente então? Vou comprar o básico do básico, tá? Não vou fazer então as alterações já, né? Que eu vou me preocupar mais no foco da nossa companhia, porque aí sim é o que nos vai dar frutos, né? Mesmo que seja fraquinho, não faz mal. Vocês vão poder ver que só tem espaço para um, né? Eu tendo o meu próprio caminhão vai ficar chato porque eu não consigo depois comprar os arranjar, contratar funcionários e comprar os caminhões, né? Bom, vai sai fora. Agora vamos aqui a gestão da companhia, gestão de garagens,
Vamos aqui, vamos ver mais ou menos como é que ela fica para melhorar. Ora, 180 mil. Ora, 180 mil. É, vou ter que fazer o empréstimo dos grandes. Isto a gente pensando que não, se calhar até acaba por pagar no instante. Ainda posso pedir até aos 500 mil, se não me engano. Por isso, vai de boa. Deixa-me só aqui confirmar. Exatamente, até aos 500. Por isso, estamos descansadecos. Bom, vamos então aqui envolver a nossa garagem. Melhorar. Ok, pronto, vamos lá então arranjar mais dois caminhões baratos. É mesmo para eles começarem. Ok, vamos aqui então arranjar pelo menos os dois funcionários. Este aqui que tem 1,7 de classificação. Encargas especiais. Agora vamos contratar aqui mais um motorista. Acaba por ser tudo igual. Então, qual é que vai me agradar? Será que é as senhoras? Uma ADR, uma carga especial, a tempo e económico. Bem, esta senhora aqui, a Malaine, sai mais em conta. É isso mesmo. Apesar da gente ter que pagar um pouco mais caro, né, como podem ver aqui, o salário pretendido 371, né? Por isso. Mas em termos de resto de cargas, ela vai-nos fortalecer mais. Bom, em termos de caminhões, eu não sei o que é que eu vou arranjar para eles. Eu acho que a DAF, pelo menos por agora, vai de boa, de certeza. É. Mesmo para eles começarem, porque é que isto veio parar aqui? Eu escolhi DAF. Não escolhi? Acho que sim. Exatamente. Concessionária da DAF. Visitar. Exatamente. Ah, sim, está bem. Deve ter bugado alguma coisa. Bom, vou comprar esta, que é a antiga. Vou selecionar a garagem e vou mandar para ele. Exatamente, vou mandar para ele, apesar dele ser mais à frentex, mas não faz mal. Está aí então. Já temos aí a DAF seca, mas não era para mim, não sei porque é que ficou. Ah, está bem. Eu fiz as neiras. Fiz as neiras, fiz as neiras, fiz as neiras. Conduzir. Sim, era só que me faltava ele ficar com a minha Volvo. É. Querias mais nada, não? Bom, agora vamos aqui escolher o caminhãozinho para ela. Também vai ser o DAF. Que é para equilibrar as coisas. Vou tentar variar os caminhões na garagem, porque a gente vai ter muita, mas muita variedade, ok? Ora, comprar, deseja, não. Por isso é que deu o errosito ainda há bocadinho. E está feita a compra. Ah, não, não, não. Sim, senhor, só chover. Bom, está feita a compra, né? Temos aí as coisinhas orientadecas. Ainda não sobrou um desconto. É 15 mil. Bom, não está mal. Eu podia pedir os 100 mil. O que é que eu vou fazer? Eu vou dar aqui só uma vista de olhos. Né? Se calhar aqui não dá. O que é que eu vou ter que fazer? Vou à oficina e vou só meter o motor e a caixa. Pelo menos é a única coisa que eu vou meter por agora. Vamos lá então. Vamos lá. Sair aqui então com o nosso Volvão. Lá estão ali à oficina, vamos lá buscar então equipar o nosso motor, pelo menos para ficar com 600 cavalos e ver se fico com o motor auxiliar. Vai, abre.
Anda lá. Opa, fogo. Era sem arranhar, não era preciso arranhar, mas pronto. Vamos lá então. Vamos lá então aqui equipar o nosso camionzito, não com muita coisa. Basicamente era aquilo que eu estava a mostrar. Ora, era o Six. Sim, pode ser o preto, pode ser esta caixa, a minha pintura, que eu adorei muito esta pintura. Acho que fica muito boa, tá? E mesmo assim já vou pagar 51, né? Então, resumindo e concluindo, vou ter que pedir mais ao banco, né? É por isso mesmo é que eu estava a vir mais aqui só para confirmar, porque senão vai ficar muito chato, que eu fico com muito dinheiro, apesar de agora ser proprietário, as coisas saem todas do bolso, também convém ficar com algum, porque senão vou entrar na conta negativa, eu também não quero isso. É, então vamos aqui, acessórios outra vez. Eu peço desculpa da gente estar a enrolar aqui, mas a gente já vê se tem pelo menos uma viagenzita para vos mostrar. Bom, pintura é aqui. Vamos lá, aqui. Prontos, tá. Temos a caixa, temos o motor e vamos embora. Pelo menos por agora vai só assim. A gente aos poucos, depois conforme as receitas dos próprios funcionários, a gente ajusta aí as coisas. Eu vou fazer uma coisa que eu gosto muito de fazer, que é aqui gestão de companhia, gestão de condutores. Ora, vou selecionar aqui equilibrado. Vamos passar para a ADR para eles irem abrindo tudo o que seja da ADR e assim vai sucessivamente. É assim que eu costumo fazer e eu vi que dá bastante resultado. Bom, agora uma viagenzita, né? A gente não podia passar sem uma viagem. Isto agora passamos para aqui. Vamos selecionar Lisboa e vamos ver para onde é que temos. Ora, onde é que nós temos? Temos para Viseu. Olha, calha mesmo bem que a gente fecha este trecho aqui em cima, que a gente ainda não fechou. Aqui em cima. Possivelmente não deve conseguir ver, né? Mas se vocês virem das outras séries, a gente ainda não passou aqui. Mesmo a diferença da linha, nota-se. Bem ou mal, sempre é qualquer coisa. E também paga 11 mil, né? Vamos lá então fazer esta viagenzinha daqui até Viseu. Pode ser que não seja muito demorado. Assim espero também, né? Vamos lá embora. Bom, a única coisa que eu tenho que fazer, que agora o caminhão é meu. Isto agora, o luxo é o outro. Agora a conversa começa a ser diferente. Agora abaixo aqui a cabecita. É mais ou menos isto que eu costumo ter. Exatamente. Agora passo assim o volante e assim. Pronto. Para quem não está habituado, é mais ou menos isto. Eu esqueci-me que tem que ser mais para cima. Bom, o que é que eu tenho que fazer? É o H. Ok, e é o B. Acho que já não. Está mesmo bom. É isto mesmo. Bom. Isto agora com o retardo era no instante. É sem arranhar. Agora temos vermelho. Está bom. Bom, vamos lá tão curtir que isto agora vai ser sempre para aviar. Isto agora com o nosso novo formato aí do caminhão, isto agora já é outra categoria. Espero bem que o pessoal goste. Oh tio, podias ter dado um jeitinho, era só mais um bocadinho. Pô, mesmo a sério. Ainda faltam coisas, faltam as minhas placas, faltam as coisas que eu costumo ter ali no tablier. Ah, era sem arranhar. Bom, vamos lá então aqui.
Vamos lá então, ofertas de trabalho, vamos selecionar a nossa carga. Bom, novidades, não temos muita coisa, né? Só para quem joga mapa RBR, a única coisa que eu posso dizer é que, infelizmente, o mapa também foi atualizado para a versão 1.27. Só que eu estou com medo de atualizar para 1.27 e o mapa TSM encerrar, não é? Oi? Está feito. Encerrar, eu depois não vos posso trazer então a continuação, né? Pois perder a série do mapa TSM até à espera que eles lancem a atualização do mapa fica uma coisa chata, né? E então, em termos de mapa RBR, eu tentei atualizar, né? E o mesmo que me está a acontecer, dá-me um erro, é que está-me a crashar. Não dá erro nenhum, ele crasha mesmo. Resumindo e concluindo, ele tenta abrir a tela do jogo e ele não. Então, tio, passas ou não passas? E então não deixa mesmo jogar. Porque a última vez que eu fui tentar jogar, para vos tentar trazer na quarta-feira, eu ia para fazer a viagem e o mesmo dava. Já me dava esse erro, não aparecia carga mesmo. Dava as cargas todas, eu punha. Quando ia para fazer a viagem, onde é que estava a carga? A carga tinha desaparecido. E então ficou, para mim ficou meio chato. Fui tentar atualizar para ver se resolveu o problema. Está-me a acontecer isso, não sei o que é que se passa. Eu vou jogar antes pelo seguro e vou preferir que oficialmente saia o mapa TSM para o 27 e depois tentar resolver o problema. Eu não vou deixar quarta-feira sem vídeo, eu vou tentar trazer algo para substituir, para vocês não ficarem sem vídeos durante a semana. Eu espero que tenha aceitação no canal, tá? Que vocês gostem, apesar que eu já sei que está muito poluído, mas lá está, sempre sendo jogado de maneira diferente por outras pessoas, pode ser que vocês gostem. Fique divertido. Porque às vezes pode haver coisas que vocês não sabiam que dava para fazer. Embora eu acredito que sim, mas pronto, eu de qualquer das formas vou trazer. Vocês já viram que eu quando começo uma coisa vou mesmo até ao fim, mesmo que às vezes não haja o apoio, mas eu trago na mesma, que eu sei que para o futuro o pessoal vai acompanhar, não agora, mas sim de futuro. Estás a passagem? Obrigado, tio. Daqui deste lado. Vai, tia. Opa, opa. Pronto, já começa. Estava a ver que não. Oi. Bom, vamos lá então, fazendo-nos à estrada, senão já falei demais. Mas eu espero bem que vocês compreendam então o que eu estava a falar daí de substituir com outro tipo de série. Possivelmente não seja GTS 2, seja tipo outro jogo, até resolver a situação do mapa RBR. Eu peço desculpa a quem estava a seguir a série do mapa RBR, não vai ficar para trás, eu vou trazer na mesma até ao fim. Está a se passar algo e eu não estou a dar conta da ocorrência, né? Neste caso não estou a conseguir dar com o ponto. Deu. Está aí o radar a apitar. E o radar está lá atrás, mas pronto. E então, não sei mesmo o que é que hei de fazer. Mas bom, vamos lá então desfrutar aí a nossa viagem. Peço desculpa por este lenga-lenga. Mas eu espero bem que vocês fiquem aí então a acompanhar o resto da viagem e vamos embora.
Esqueci-me de uma coisa. Isto agora já é tudo XPTO. E espalau. Já foi, já era. Já deu para vocês também verem a carga. Ligar os médios, não sei porquê. Fartos de malha lá em baixo. Espera bem que o tio. Vá lá, o tio vai para a direita, deixou-me entrar, então para a esquerda. Vamos que vamos. Isso aqui estão para a esquerda, senão. Agora lembrou-se de acelerar. Opa! Ter aqui os 110, mas não dá porque já comecei a gravar antes e eu não quero prolongar também muito a gameplay. 160 km, mas a gente não sabe o que é que nos reserva. Oh, que carro tão antigo! Então a chegar às portagens, vamos reduzir. Eu vou passar para a faixa da esquerda, vou meter as patas. Mas enfim, já sei que. Lá ver se eu consigo. Ai, bateu, bateu. Ai, quase. A carguinha do mini preço. Bom, vamos lá então aqui passar a portagem. Atenção, a ver se a gente não esbarra com ninguém. Aí está o radar, por isso é que ele está a apitar. Sei que vende lá o carrinho, mas ele que espera. Também tenho que desviar aqui. Passar para a faixa da direita então. Viseu, 74 km. Ali faltam 108. Em que é que ficamos?
atual situação das obras. Volta outra vez para a faixa da direita. Espero que vocês curtam a paisagem visita. Vamos ter que virar aqui, supostamente. Ah, então não. Olha lá o acidente. Já levei que a multa. Fogo! Quem viu, a gente já fez ao contrário, né? Viemos por cima, agora viemos por baixo, digamos assim. Bom, os amigos já estão à direita, é aqui que a gente vai ter que virar à direita, então. Estamos quase a chegar. Da autoestrada, então já temos o pessoal a rendendo dinheiro. Como podem ver, as mensagens a passar lá em baixo. Eu não tive tempo para ler, só vi agora no final. Se vocês quiserem estar a confirmar, voltem um bocadinho atrás. É, como eu chamei-vos a atenção já um bocadinho tarde. Está aí Viseu, então acabámos de dar entrada. Logo de lixo no chão, bela recepção. Temos aí a BMW aí à nossa esquerda. Espetáculo. Quem quiser comprar um BMW, está aí e bastantes para venda. Bom, aproveitar o carrinho. Este aqui o pessoal só tem que esperar. Aqui é estritinho. Agora vamos ver onde é que é o local de descarga disto. Arou. Bom, vamos lá então. O Lidl, ah, eu queria descarregar no Lidl, pois está certo. Está bom, um gajo tem que ter cuidado que o caminhão é nosso, né? Não me apetece nada pagar estragos. Vamos embora. Oh, eu acabei de falar em estragos, nem travei a tempo. Contrário. Está feito. Travou de mão. Desligar e descarregar. Bom, está aí então a nossa primeira entrega com o nosso próprio caminhão.
É a primeira de muitas e vamos que vamos, que isto agora é sempre para render dinheiro. Bom, eu espero que vocês tenham gostado. Ficou uma gameplay de mais ou menos de meia hora, não é muito, até foi bastante bom. Bom, espero que vocês tenham gostado, então deixem o vosso like, compartilhem o vídeo com os vossos amigos nas redes sociais e a gente vê-se então na sexta-feira com o próximo vídeo de ETS 2 mapa TSM, ok? Um forte abraço a todos e até ao próximo vídeo.